Hoje é uma quarta-feira, a gente vai fazer aquele pedalzinho lá junto com a Pedala SIC. Esse é o nosso Chico, vai dar aquela força lá pra ajudar a cuidar do pedal. Nós vamos sair da segurança nossa, e organiza o pedal e ele é a segurança, garantia. Outra coisa, nós estamos indo lá pra Pedala SIC, ali na nossa área das cabeças, e depois a gente vai lá pra Praça do Japão, vai ter lanchinho, vai ter festa, e tem uma galerinha daqui que vai engordar o pedal lá da SIC, e tem uma outra turminha nossa que já tá esperando a metade do caminho. Então, vai sair o pedal, vamos só mostrar a rotina da galera, e vamos à festa, a festa é nossa. Vamos lá. Olha lá, Samuquinha, Canete, Eliviane, Camilinha, a Rutinha. Passa aí, Rutinha. Aí, ó, vamos que vamos. Ela, não tô acostumado a ver ela aqui. Flávia. Aê, beleza, beleza. Flávia, vamos lá, mostrar a galerinha pra gente sair. É só um pedacinho de vídeo pra gente dar uma saída aí. Beleza, beleza? Beleza, estamos aí, Santos. Vamos que vamos. O Chicão tá ali, vou fazer essa fotinha externa. E já estamos preparados pra sair o pedalzinho. Olha lá. Aqui nós no pedal. E a galerinha ali na capoeira. Olha lá, aqui tem de tudo, isso é muito bom. Aí, ó. Aí, ó, saindo um pedalzinho de quarta-feira, Pedala SIC, do Fazendinha pra Pedala SIC, dá aquela força, aquela força. Foi! Uou! Aí. Depois que encontrar com a galera lá, o Pitico, a Jaque, a galera, a gente conta, tá? Eles vão se encontrar lá no caminho. Aí, ó, pedalzinho espetacular. Conseguimos uma galerinha boa. E vamos pra festa. E olha o Black, olha o Black. E olha o Black. Aí, ó. Mais uma vez, né? Vamos lá. Ei, vai na competição domingo? Vamos, cara. Ah, visita, manda embora. Ah, visita só pra atrapalhar. Aí, né? Ei, Camilinha! Eita! Aí, ó, estamos chegando. Pedalzinho. Chegamos antes que eles até. Aí, ó, chegando na Pedala SIC. Se juntar, dá uma galera boa. Aê, Camilinha! Estamos chegando! Oi? Ah, eu arrumei a corrente. Viu? A Jaque tá aí? Beleza? A Jaque tá aí. Aê! Pare, Jaquinha, pare, Jaquinha. Aí, ó, chegamos. Vamos fazer aquela fotinha agora da galera aí. Aí, ó. É! Agora vamos dar tempo. Partiu, galera! Aí, ó, Pedala SIC bem gorda hoje, bem bonito pedal, pedal especial. Estamos na Canaleta do Expresso, perto do Clube Curitibano, em rumo à Praça do Japão, pra virada da pedala, pedala da virada, pedala da virada, mano. Aí, ó, bonito, um grupo bem bom, todo mundo alegre, até minha filhinha Camilinha tá aqui na frente, tá debulhando de pedalar, né, filha? Tá vendo, ó? Tá bonito o pedalzinho, hein? O pedalzinho tá bonito. Vamos se juntar, vamos piocar, vamos que vamos! Olha o Black, olha o Black. Olha o Black. Galerinha aí. Aí, ó. O pedal tá bonito. Vamos filmar um pedacinho, senão a gente fica sem vídeo do evento. Tá bom, tá bem bonito, tem uma galera boa. Aí, ó. Chegamos na Praça do Japão. Vamos ver se o Chico já contou a quantidade de membros que tá no pedalzinho de hoje. Né, Miguel? Tá com calor essa blusa aí, rapaz? Tá sim. Tamo aí, ó. Se juntando. Galerinha animada. Olha lá, vamos tirar umas fotinhas. Estamos só esperando a Kombi. Vamos ver quem tem um telefone bom para tirar foto no escuro. Eu vou tirar umas fotos aqui, mas eles são reflexos. Cadê o gritinho das meninas? Cadê as meninas? Tá aí, não tá? Eita, vai ficar bonito esse vídeo. Cadê o gritinho? Aê, galera, essa é a galera de Manaus. Liberou, pode sair, sai fora. Sai fora, urubu, sai fora. Aí, ó, galera animada. Pedala SIC é o sucesso. Você viu, ó? Estamos na Praça do Japão. Agora nós vamos pro lanche. O lanchinho da tarde. Nós conseguimos juntar uma galera boa aí. Pedalzinho muito bom, muito legal. E vamos pra Mirabel agora. Vamos pra Mirabel. Vai,
invasão, tombou um caminhão de bolacha aqui, ó. Tombou o caminhão e a galera tá invadindo! Aí, ó. Olha lá. Ó, se não é legal ver isso aqui, hein? Ó a galerinha no ânimo. Ali, ó. Nossa garantia aqui. Juntando, né? Legal, legal. Aí, ó. Muito bom, muito bom. Ótimo, ótimo. Saiu o pneu, galera! Cadê o gritinho da galera? Cadê o gritinho? Tá sem gritinho por quê? Aí, ó. Saiu o pedalzinho da Praça do Japão com lanche e tudo, hein, galera? Muito bom lanche, hein? Olha o breque, olha o breque, olha o breque na passada! Olha um pedacinho de olha o breque!